bem-vindos ao circuito de Barcelona, Catalunha, aqui na Espanha, para esta que deve ser uma corrida muito disputada. São 4,65 quilômetros no circuito de Barcelona, Catalunha. 7 curvas para a esquerda e 9 para a direita, totalizando 16 curvas. Provavelmente uma das melhores oportunidades de ultrapassagem é seguindo a reta principal até a primeira curva, uma das duas zonas de redução de arrasto que os pilotos poderão usar neste final de semana. Não estou sozinho esperando pela corrida de hoje. Meu amigo e ex-campeão da GP2, David Valsec, está aqui ao meu lado e já está ansioso pelo início da prova. Tudo bem com você, David? Olá, Alex. Eu tô ótimo, obrigado. E realmente eu tô muito empolgado com a largada. Eu tenho a sensação de que a prova de hoje vai ser especial. Agora, vamos ao grid de largada. O Nyck de Vries larga na primeira posição. E largando ao lado está Jordan King. Analisando o resto do grid, nós temos Schumacher, Hubert, Guan Yu Zhou e Latif, Giotto, Sete Câmara, Gael, Giuliano Alesi, Mazepin, Correia, Dorian Bocolatti e Deletra, Aitken, Matsushita, Calderon e Mahavir Raghuan. Boschon e Kylan Wilott larga no final do grid. Está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos para a pista. Cuidado com os carros à frente freando na curva 1. Podemos pôr a corrida a perder se batermos neles. Boa sorte! Passe por todas as marchas se puder. Precisamos garantir que está tudo ok antes da largada. Queremos elevar a temperatura dos pneus e dos freios, mas precisamos manter o motor frio, então não aumente muito a rotação. O radar está limpo. Tempo bom por enquanto. Thank you.
se afastando. Estamos vendo o vazio se formando. Ótimo trabalho. A diferença de tempo para o carro da frente é de 4,3 segundos. Ele está com pneus duros. Os pneus do carro adversário já rodaram 5 voltas. O tempo na última volta foi de 36,7. Estamos cerca de 2 décimos mais lentos por volta. Com o carro da frente é de 4,4 segundos. Ele está com pneus duros. Os pneus do carro adversário já rodaram 6 voltas. O tempo na última volta foi de 1 minuto 36,4. Estamos cerca de 4 décimos mais lentos por volta. Sua diferença para o carro de trás está aumentando aproximadamente 1 segundo por volta.
Ferrari. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. Certo, fim de corrida. Ao entrar, cuidado com o carro. Um trabalho brilhante da arte hoje. Uma vitória fantástica. David Valsec, dê sua opinião. Como foi construído esse resultado? A chave dessa vitória foi a gestão dos pneus. É importante lembrar que o que importa não é dirigir o mais rápido possível. É preciso ter consistência. É preciso manter a velocidade durante toda a corrida, ou seja, conseguir fazer bons tempos de volta sem destruir os pneus. Foi daí que surgiu a vitória de hoje. Uma corrida incrível hoje e uma vitória merecida. A equipe trabalhou muito para acertar o carro do jeito exato que eles queriam e o resultado está aí. Vitória para a ArtGP. Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas ficaram assim na tabela dos pilotos. Nick de Vries assume a ponta do Campeonato de Pilotos com esse resultado excelente. E agora, David Valsec, deixa eu perguntar. Quem foi o piloto do dia? Provavelmente o Jack Aitken. Um ritmo forte, uma boa estratégia, uma corrida bem completa, eu achei. Vamos ver como está a situação no Campeonato de Equipes. A Prema chegou ao topo da tabela. Enquanto isso, a Arte teve um bom fim de semana e melhorou sua posição no campeonato. Depois de todo esse drama, não deixem de estar conosco na próxima corrida. Esperamos ver vocês de novo, hein? Até lá!
Estamos de volta após a corrida principal de ontem para a última prova do fim de semana, a corrida de sprint. No grid de hoje, os pilotos estão nos momentos finais de preparação e em poucos minutos vamos dar início a essa prova dramática. Aqui na cabine de transmissão para comentar a grande prova de hoje, eu, Alex Jax, e ao meu lado tenho novamente David Valsec. David, além de ser o campeão de GP2 de 2012, você também teve experiência como piloto de testes na Fórmula 1. Quais são, você diria, as maiores diferenças para quem não conhece o mundo da Fórmula 2? Bom, Alex, eu acredito que estamos num momento emocionante da Fórmula 2. Com o crescimento da popularidade, estamos vendo muitas corridas novas na categoria. Eu diria que, do ponto de vista dos pilotos, a maior diferença na Fórmula 2 é o baixo custo de entrada. A Fórmula 2 é uma opção fantástica para jovens pilotos mostrarem a cara e o talento, dando uma oportunidade de construir a sua imagem no mundo do automobilismo. Do ponto de vista do público, a Fórmula 2 elimina boa parte da complexidade que pode intimidar os recém-chegados. Eu acho que o fato de todos competirem em carros com um desempenho igual coloca o foco no talento dos pilotos, o que aumenta o número de ultrapassagens e faz com que as corridas sejam muito emocionantes. Vamos ser pacientes para entrar na curva 1. Queremos estar numa boa posição para o resto da corrida. Boa sorte! De largada está ok, mas precisamos conferir as marchas, então passe por cada uma quando puder. Vamos precisar trabalhar nos freios, então acione o freio e aqueça os pneus também. Parece estável por enquanto. Não esperamos chuva. O restante do grid está se formando. Seja paciente e observe as luzes.
passagem. Abrindo um segundo revólver sobre o carro de trás. Fez a ultrapassagem e é o líder.
Vocês estão passando o carro à frente, mas não esqueça de que precisamos chegar ao fim da corrida com esses pneus. Sete Câmara é o líder. Bandeira amarela. Cuidado, tem um incidente na próxima seção da pista. Não ultrapasse durante as bandeiras amarelas. O incidente foi resolvido. Vamos voltar à velocidade da corrida. Esta é sua última volta. Última volta da corrida. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 5,7 segundos. Corrida. Nos vemos no parque fechado. Eles já vinham lutando por isso há algum tempo. Que vitória excelente da Dennis. David, o que você acha que fez a diferença hoje? Ele manteve a cabeça no lugar e foi assim que a vitória veio. Tranquilo, consistente, tudo de ruim que apareceu pela frente foi resolvido com calma e profissionalismo. Assim, ele conseguiu se concentrar em tirar o melhor de tudo, do carro, da estratégia. Ele contornou todos os problemas durante a prova. E agora estou vendo os pilotos saindo para vir ao pódio. Foi um desempenho sublime da equipe, resultado de muito trabalho duro. A Dems é a vencedora de hoje. Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. Sérgio Sete Câmara assume a ponta do campeonato de pilotos. E então, David Valsec, quem você acha que foi o melhor piloto do dia? Muitos pilotos me impressionaram hoje, mas acho que o que mais me impressionou foi o Nobuharu Matsushita. Vamos falar das equipes, então. A Dems chegou ao topo da tabela. Enquanto isso, a Campos trabalhou bem neste fim de semana e subiu ainda mais na tabela. Bom, que fim de semana!
Juntem-se a nós na próxima para outra prova emocionante desta temporada da Fórmula 2.